Que diabo é rapaziada, seja bem-vindo para mais um vídeo no canal do Comédia A Livre Joãozinho. Galera, gratidão a todos vocês que já é inscrito no canal. Você que não é inscrito no canal, mete o dedo aí, se inscreva, ativa o sininho das notificações para cada vídeo que a gente reportando, você estará por dentro, entendeu? É quase sete horas da manhã, galera. Vou já se arrumar aqui para trabalhar, galera, né? Que a gente trabalha aqui em São Paulo, trabalhando, né? Mas logo a gente já tá descendo pro nosso lugar, nosso Nordeste. E você se inscreve no canal para vocês verem as aventuras do Joãozinho Comédia aí no Nordeste. Você vai ver nosso lugar lá, você vai ver muitas paisagens maravilhosas, você vai ver muito lugar bonito, né, no nosso lugar. E é isso aí, para isso você só basta se inscrever no canal do Comédia aí, e, né, que a gente fica muito feliz, muito grato. A gente tá aqui correndo atrás de 1000 inscritos aí, galera. E para isso a gente precisa primeiramente de Deus, depois vem de vocês. Se inscreva no canal, ajuda o canal a crescer aí, né, para que vocês venham ver aí as comédias engraçadas do Joãozinho, beleza? Rapaziada, eu vou falar aqui, né, sobre um shot que eu coloquei aí, né, a semana passada, um shot cantando a música do Manuel Gomes, Vou Largar de Ser Besta, né? Se é ser besta, arrumar uma mulher pra mim, eu vou deixar os outros um braço ainda assim. Eu vou deixar de ser besta e arrumar uma mulher pra mim. Eu vejo só os outros, mulher no braço, fazendo assim. Aí o cara vai e comenta, nos comentários, né, que eu era um nóia. Você que falou isso aí, né, você, se você estiver nos assistindo aí, né, entre no canal do Comédia, se inscreva, não tenha vergonha não. Ativa o sininho das notificações aí, né, para que você venha ver cada vídeo que a gente é postando, né, se você viu, né, sendo nóia, né? Para isso você entra no meu canal aí, vê os vídeos aí que a gente já postou aí para trás aí, pode assistir cada um vídeo aí que você vai ver, você vai ficar por dentro se você ver isso, beleza? Se inscreve no canal, seja bem-vindo aí você, entendeu? Convido você para se inscrever no meu canal aí, para que você venha ver aí, né, as comédias engraçadas, entendeu? E é isso aí. Todas as coisas cooperam para...